Opa, opa, galera, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal de gameplay. Eu sou o PH e é o seguinte, vamos continuar o nosso gameplay, nosso vídeo, nossa série aí de Horizon Forbidden West aqui no PlayStation 5. E é o seguinte, vou clicar no play e você clica no gostei. Simbora. Ainda estamos dentro, para você que não viu, não tá vendo a série, você caiu aqui do nada. Tá? Vou colocar o link aqui nos cards da série completa. No vídeo anterior, a gente estava dentro. Como é que é o nome, gente? Dentro do caldeirão. Ah, caldeirão. Nós estávamos dentro do caldeirão. Estamos saindo aqui do caldeirão. Já matamos um boss. Agora vamos tentar sair do caldeirão, né? Vamos lá. Nossa, quase que o nome não sai aqui. Caldeirão. Atenção! Todos devem sair da instalação. Imediatamente. Tem algo que não quer a gente aqui. Que lugar era esse exatamente? Você já viu algo parecido? Não. Tá aí. Essa é a nossa saída. Tem alguma coisa aqui, velho? Acesso não autorizado. Opa. Iniciando o confinamento. O que está Ixi. acontecendo? Pelo menos as luzes de emergência funcionam. O que aconteceu? A Minerva com certeza tá aqui. E tá tentando atrapalhar a gente. Vou na frente para achar uma forma da gente entrar. Não é melhor a gente ir também? É, a Minerva pode ser perigosa. Vou checar se é seguro. Tá bom. Vamos estar bem aqui se precisar. Bora ver. Ixi, é pra cair. Vamos subir. Ah, tem alguma coisa lá embaixo? Tem sim, ó. Vamos ver o que tem lá embaixo. Aí. Temos alguma coisa aqui? Nada. Então vamos subir. Tudo bem com você, Zo? Zo? Tudo isso. Minerva, Hefesto, Gaia. É o que vai ajudar a curar Sonora? É difícil explicar, ou melhor, nem eu mesmo entendo, mas sim. É o que a Aloy tem procurado esse tempo todo. Chegamos. Ok. Preciso descobrir onde a Minerva tá. É melhor procurar um jeito de acessar os sistemas da instalação. Procure Minerva na instalação. Tem a opção aqui. E tem a opção aqui em cima. Trancada. Ok. Então só temos uma porta. Alerta. Nossa, ficou tudo vermelhão Acesso agora. Você não deveria estar aqui. Não? Desculpa. Não vai se livrar de mim tão fácil, Minerva. É verdade, pra Minerva. Pra que servem todos aqueles cabos no centro? A Minerva tá dificultando. Fechou a paradinha. Talvez dê pra abrir se eu puxar. Isso dá. Aqui também. O que que dá nesse aqui? O que que tem nesse aqui? Fechado. Ah, tem um baúzinho aqui, ó. Beleza. Pro outro. Tem uma corrente de ar vindo de cima. Deve ser uma saída.
Mas já que eu vou em cima. Que aqui tem umas paradinhas pro mim, ó. Pegar um verdilhozinho pra vender ou trocar por itens. Deve ser outra parte das instalações. Tá trancada. Ponto de acesso nativo, restaurar energia para acessar. Acho que não é uma boa ideia sair desse lugar ainda. Eu devia voltar e ver o que mais encontro. Beleza. Então é aqui por cima. Nossa, ela sai. Tô no lado de fora. Oh, que preciso doido. Dar um jeito de voltar lá pra dentro. Será que tem alguma entrada mais acima na montanha? Tô do lado de fora, velho. Olha que doido. Ó, tem um baú ali, ó. Ah, não. É só uma paradinha pra subir. Ó, tem como subir daquele lado lá, ó. E ir direto ali também. Ah, subi ali. Fiquei curioso. Pô, pensei que tinha água aqui embaixo. Gelo aqui, velho. Será que quebra? Tem canos ali em cima. Podem me levar lá pra dentro. Mas como chegar neles? Então aqui é a continuação, né? Ah, nem precisava descer. Por lá mesmo. Você sobe ali, é o mesmo local. Então é por lá mesmo. Ah não, aqui eu volto, né? Se a Minerva colaborar, posso fundi-la com a Gaia e finalmente trazê-la de volta. E aí vamos dar um jeito na peste, nas tempestades. E talvez ela me ajude a descobrir quem eram aqueles estranhos no centro de testes. Porque eles tinham o clone da Elizabeth. E por que queriam um backup? Dá pra planar até aquela beirada. Pronto, demos a volta por aqui. Agora vamos para dentro. Subir mais. Aquelas pedras parecem soltas. Deve dar pra tirar dali. Aham. Outro duto. Outro dutozinho. Mas ali embaixo parecia um buraco também, velho. Pera aí. Parece um buraco também, ó. Será que ela pula ali, velho? Pula não, né?
Voltamos para dentro. Tá, agora é só descobrir como me conecto a esse lugar. Eu tô querendo subir, não consigo. Aí. Ainda bem que eu vim por aqui, ó. Um baúzinho aqui embaixo, ó, escondido. Dá a volta nele. Descer de rapel. Bora ver. Núcleo do sistema invadido. O que tem aqui dentro, velho? Que louco, velho. Bora ver. Vamos lá, vamos lá. Não, velho. Minerva, preciso do console, por favor. Não vai deixar, não. Acesso negado. Essa Minerva parece Hades, velho. Não costumava ser assim. Você não lembra mais? Você já fez parte de algo muito grande. Aí. Algo bom. Gaia. É isso. Ela pode viver de novo. Mas só se você me der essa chance. Não posso reiniciá-la sem você. Vou cessar. Você vai desaparecer dentro dela. Se tornar parte dela, como costumava ser. Minha dor vai cessar. Sim. Obrigada. Obrigada, Minerva. Tá muito certinho esse negócio. Elizabeth Solbeck. Alpha Prime. Controle principal ativado. Restaurando Minerva para código original. Código original, hein? Você deseja iniciar a matriz heurística? Vamos lá. Saber de tudo. Então é a Eloy, não Elizabeth. Temos muito a conversar, mas a inicialização da minha matriz heurística ainda levará vários minutos até se completar. Enquanto isso, sugiro que você se familiarize com esta instalação. É a melhor opção para uma base de operações. E você pode usar o equipamento para melhorar a sua habilidade de converter máquinas. Legal. Seria uma boa ideia. Concedo acesso aos seus companheiros? Sim. Eles logo estarão aqui. Ok, mas... pega leve com eles, tá bom? Eles não têm muita experiência com coisas tipo... você. Então não é falsa? Não. Essa é de verdade. Vão? Zo? Essa é a Gaia. Olá. Oi. Oi. Ela ainda tá... acordando.
Vamos explorar a área. Vou destacar a localização do laboratório no seu foco. Estabeleci uma rede entre os seus focos, permitindo que se comuniquem mesmo distantes. Oh. Boa. Se comunicar mesmo distante. E o que era esse lugar? Um centro de controle regional, onde os filhos do Zero Dawn teriam coordenado operações de terraformação na área. Eloy, sugiro que explore a instalação até que minha inicialização seja concluída. Esteja concluída. Vamos dar uma voltinha, né? Dá uma olhadinha. Ah, já estive aqui embaixo antes. É por onde entrei pela primeira vez. Oh, acabei voltando pro lugar certinho onde a gente estava. Entrei por ali, ó. Essa porta estava fechada. Essas coisas. Esta instalação foi concebida para processar uma imensa quantidade de dados do sistema de terraformação. Aqui é onde seriam guardados. Vários itens aqui para nós. Parece ser algum tipo de depósito. Gaia, por que essa porta tá sem energia? No meu nível de operação atual, só consigo restaurar parte da funcionalidade desta instalação. Com o tempo, isso pode mudar. Onde a gente tava? Essa porta leva à saída oeste, mas temos muito o que discutir após você visitar o laboratório. Tá certo. Ok. Atrás daquela porta há um caminho que vai até Sonora. Então posso voltar pro leste se precisar, depois que terminarmos. Correto. Então esse era o nosso destino. Um laboratório? Esse era seu propósito original. Parte dos dados da máquina que você recuperou do reparadouro parece estar corrompida. Você pode acessar o terminal nesta sala para saber como reparar e concluir a conversão. Vou dar uma olhada. Bora ver. Que legal, velho, ó. Terminal de fabricação. Nossa, todos ali, velho. Eles são todas as máquinas. Conversão disponível. Cria uma conversão para desbloquear a habilidade de converter esta máquina nos termos. Não tenho recursos. Preciso de dados de peças de máquinas para consertar a conversão corrompida. Minha inicialização foi concluída. Você pode continuar a explorar a instalação, Eloy. Quando estiver pronta, volte à sala de controle. Temos muito a discutir. Show de bola. Vou dar uma voltinha assim. Eloy, você já visitou todas as salas acessíveis da instalação. É nessa porta aqui, vamos lá. Ok. É uma boa hora pra falar com a Gaia. De olho da Terra. Fala aí, Gaia. Olá, Eloy. Manda prosa. Ah, oi. Você tá pronta? Sim. Inicialização concluída. Todos os testes indicam que minha matriz heurística está em ordem e estável. Beleza. Você deve ter muitas perguntas. É, mas duas importantes primeiro. Funções subordinadas ou estranhos? Vamos ver aqui, funções subordinadas. Não dá pra gente consertar a biosfera sem recuperar todas as partes. Fiz uma busca pelas suas subfunções no centro de testes Hades, mas Minerva foi a única que eu achei. Felizmente, as capacidades sensoriais desta instalação são muito mais avançadas. Buscarei as outras funções. Opa! Lançando sinal de consulta. Boa! Recebendo. Nossa, no mundo inteiro tem o Brasil aí, ó. A rede, né? De Apolo, Artemis e Lítia não encontro vestígios. Simplesmente se foram. Ixi! E as outras?
Éter, Deméter e Poseidon foram revelados. Boa. Estão ao nosso alcance. Capturáveis. Pronto. E o Hefesto? Ele também foi revelado, mas não é como os outros. Com certeza. Nos anos desde o sinal de extinção, Hefesto evoluiu muito. Além disso, ele não está confinado a um único local. Ixi. Ele assombra a rede global que conecta os caldeirões espalhados por todo o planeta. Portanto, é extremamente difícil dominá-lo. E aqui no mundo todo. Dele. Eu imaginei. Correto. Ele tem habilidades essenciais. Sem ele, posso apenas adiar a extinção da vida na Terra. Ixi. Hefesto é a única esperança de uma solução permanente. Então começamos aí? Infelizmente, não podemos. Obter o Hefesto só será possível depois que minhas próprias habilidades forem muito aprimoradas. Pegamos as outras funções subordinadas, depois o Hefesto. Precisamente. Então, Éter, Deméter e Poseidon. Como vamos capturá-los? Para recuperar uma função subordinada, deve se deslocar até ela. Claro, encontrar, né? O processador físico para onde escapou. Então, exatamente como fez com Minerva, você terá que usar o controle principal para reverter a função subordinada ao código original. E como faço para trazê-lo até aqui? A função subordinada deverá ser carregada a um dispositivo de dados e trazida fisicamente a esta instalação. Vou lá, recupero e traz. Vamos formar a nova Gaia. Você armazenava Zerro de Kernel? Sim. Devido ao espaço, ele só pode carregar uma função. Uma função por vez, então tem que pegar cada uma. Mas separadamente. Em outro aspecto, será o bastante. Próxima pergunta. Os estranhos. Quem são os estranhos? Talvez você me ajude a entender uma questão. Um tempo atrás, eu topei com um grupo de estranhos que tentaram me matar. Eles tinham servidores robóticos e um clone da Elizabeth Solbeck. Sim, isso foi gravado pelo seu foco. Ela viu. Sabe quem eles são? A resposta a essa questão está ligada ao sinal de extinção que despertou o Hades. O que levou minha predecessora a se destruir. O sinal de extinção. Ok, me parece sombrio. Aquele sinal não veio da Terra, Eloy. Espaço? Os cálculos foram complicados. Mas parece que se originou a 81 trilhões de quilômetros. Urra! Aonde? Trilhões de quilômetros? É tão distante que a própria luz leva 8.611 anos para cruzar. Porra! É fora da Via Láctea, é isso? Ok, então... O que tá tão longe assim e quer que a gente morra? O sistema estelar Sirius. Sirius? É outro sistema solar. Mas é pra lá que a Farzinity... A nave. Odisseia. É, pra lá que ela tava indo. Mas ela explodiu. Só se... Eu não... Colonização de outro planeta. Por que eles fingiriam um fracasso? Não queriam que ninguém soubesse. Pra fazer os humanos do futuro pensarem que não tem ninguém. Espera. Os estranhos que tentaram me matar no centro de testes Hades, que tinham o clone. Você tá me dizendo que eles são descendentes da Farzinity? Sim, essa é a minha conclusão. Doideira, hein? Mais algumas perguntas chaves? Então, primeiro Éter, depois Poseidon e, por último, Deméter, depois Hefesto. São essas três missões que eu tenho que ter. Éter primeiro, depois Poseidon e, logo após, Deméter.
E finalmente é Festo, porque lá ele está espalhado sobre várias cidades, etc. E é o último, né? Que por fim eu acabo resolvendo todo o esquema. Em resumo, o que ela comentou foi isso aí. Vamos ver um pouquinho sobre cada um deles agora. Acho que vou atrás do Éter. Então eu designarei Éter como objetivo no seu foco. Pronto, vamos pra Éter primeiro, que é nível 17, se tranquilo. Se você conseguir, eu poderei usá-lo para atenuar as tempestades mais fortes na área. Mas vou precisar do Hefesto e do controle sobre as máquinas que ele oferece, e estabilizar de vez a biosfera. Caso você mude de ideia, pode atualizar o objetivo pela interface do seu foco quando quiser. Também vou transmitir um resumo de dados disponíveis sobre todas as funções. Show de bola, manda pra mim. Para sua referência. Tem outro assunto com que eu possa ajudar? Sei que você ainda tem muito o que fazer. É sim, verdade. Algum problema? Não sei, segui os passos da Elizabeth, é uma pressão e tanto. Ela tinha um sonho pra você, pra vida na Terra, e muita coisa deu errado e agora acabou sobrando tudo pra mim. Você acha que vou conseguir reparar o sistema, derrotar a Farzinit, seguir o exemplo dela? Sem dúvidas. Na última mensagem, minha predecessora declarou a convicção inabalável no seu sucesso. Ah, legal. Com você, tudo sempre mandou uma mensagem. É possível. Mandou uma mensagem. Você venceu ao exterminar o Hades e reinicializar meu sistema. Você vencerá aqui. Obrigada, Gaia. Bom, acho que já vou andando. Partiu. Eu liberei as saídas da instalação. Uma delas leva para o oeste. As outras levam de volta pela montanha até Sonora, caso você queira voltar ao leste. Val? Vou ter que me acostumar com isso. É você, Eloy? Sim. A Gaia conseguiu abrir as saídas daqui. Você e a Zoe me encontram na Porta Oeste? Eu já tô indo. Beleza. Explicadinho. Estabeleceu a base. Troféu chegou. Sai da base pela Porta Oeste. E é isso, galera. Então eu tenho três objetivos, pegar os outros três módulos e, por último, Hefesto, para finalmente derrotar Farzenet e seu plano mirabolante de pegar todo o planeta Terra como um planeta órfão ou, enfim, um planeta para qualquer outra coisa que eles pensarem fazer. Mas é o seguinte, isso é por conta dos próximos vídeos. Próximo vídeo, vamos para o próximo, que é Éter, que é o próximo, nosso próximo capítulo, sair pela Porta Oeste, enfim, dar continuidade. Tamo junto? Não se esquece de dar um clicar em gostei, comentar e compartilhar com seus amigos. E claro, se inscrever no canal e também clicar no sininho para não perder nenhum vídeo. Até o próximo vídeo, galera. Valeu. Fui!